10 minutos de jogo. Um beijo no travessão e a bola se oferece ao Roger Carvalho. Ah, eu só pensei em colocar a cabeça nela, né, poder balançar as redes ali pra gente ficar mais confortável no jogo e no placar. Graças a Deus deu tudo certo. O Fortaleza precisou de 10 minutos para aumentar a vantagem. O 2-0 virava 3 no placar agregado. Antes, porém, da confirmação do gol, o árbitro Anderson Daronco esperou a confirmação do VAR. Vi que eu estava atrás do marcador deles, então eu estava tranquilo ali. Mas esse VAR sempre deixa a gente com medo um pouco, mas eu vi que o gol era regular. Antes do gol, com 1 minuto de jogo, Felipe Alves foi determinante. Nos pés do Ricardinho, evitou um gol que poderia mudar completamente o rumo da decisão. Aliás, como era de se imaginar, essa foi a tônica do jogo. Ceará tentando a todo custo diminuir a vantagem, que, como já disse, aumentou aos 10 minutos de jogo. Roger Carvalho, de cabeça, colocou o Fortaleza na frente. A torcedora do Fortaleza simbolizava bem o nível de tensão do jogo. Embora no campo, o time não tenha sofrido grandes sustos. Ainda no primeiro tempo, a contusão de William Oliveira foi a oportunidade para o técnico Lisca colocar o time ainda mais para frente. Roger entrou no jogo. Mas a maré do centroavante alvinegro não anda nada boa, viu? Foi com ele a principal oportunidade do Ceará. Um gol que, se ele faz, de novo, poderia mudar o rumo da história. Mas não. O Fortaleza venceu mais uma vez. Só agradecer por tudo, né, que tem acontecido na minha vida. Mais uma vez poder conquistar o título vestindo a camisa do Fortaleza. É muito gratificante para mim poder estar retornando e poder estar conquistando esse grande título. Eu acho que fomos coroados aí com duas grandes finais, né, em cima do maior rival. Eu, quando cheguei, dei uma entrevista, queria ser campeão. E procurei ajudar da melhor forma possível, né? Eu não tinha sido campeão no profissional. Participei do grupo do ano passado, mas não me considerei um pouco. Ajudei, né? Então hoje, um momento de felicidade. Só tenho que agradecer a Deus, agradecer essa torcida que me ajudou no começo ao fim quando eu cheguei. Pela 42ª vez na história, o título cearense fica com o Fortaleza. E destaque para o treinador Rogério Ceni. Em menos de 5 meses, 2 títulos pelo clube. Opa, peraí. O que foi que eu disse, hein? Destaque para o treinador Rogério Ceni. Em menos de 5 meses, 2 títulos pelo clube. Não. Peraí, falei errado. Onde eu disse 5 meses, por favor, entenda 6 meses. Em novembro de 2018, o título da Série B. Em abril de 2019, o título do Campeonato Cearense. Aqui é o momento mágico do Fortaleza. Arena Castelão, sua torcida. E sempre, desde que nós chegamos aqui, brigando. Chegando em 2 finais do Campeonato Cearense, ganhando uma, perdendo outra. E sendo campeão da Série B e uma semifinal de Copa do Nordeste. É uma história inimaginável há 16, 17 meses atrás. O primeiro semestre alvinegro foi bem abaixo do que todos poderiam imaginar. Eliminado nas Copas do Brasil e do Nordeste e título cearense perdido. Parabéns para eles. E vamos continuar essa batalha aí, que a luta não acabou não. A gente vai brigar agora, fim de semana já tem o brasileiro, então é bola pra frente fazer o nosso melhor. 43 mil torcedores, não faltou festa, nem disputa, nem emoção. No fim, só uma parte do estádio comemorou. Volta olímpica dos jogadores do Fortaleza, que claro, estão de parabéns pelo título, com 2 vitórias. E parabéns também à torcida tricolor pela grande festa. Bela festa, torcida do Fortaleza.